Oi pessoal, sou eu, Salva, e tô aqui para continuar falando sobre números decimais, e dessa vez a gente vai falar sobre divisões, tá? Como é que eu divido com números decimais. Muito das coisas que eu vou comentar aqui agora tem nas outras aulas, nos outros vídeos. E se você não entender, dá uma olhada lá, porque é muito importante isso. Falou? Então, bora lá. Então, se liga só. Como é que eu faço para dividir o 4,8 por 0,02? Então, primeiro eu vou mostrar o que está acontecendo, a matemática da coisa, né? Meio que o porquê, o motivo, e depois a gente vê se a gente chega em alguma maneira mais rápida de fazer isso. Bem, então 4,8 é 48 décimos dividido 0,2 centésimos. Beleza. Então, o ideal seria, né, que aqui embaixo fosse 100, porque 100 dividido por 100 dá 1. Então, o que a gente faz é bota um zero aqui e bota mais um zero. Não vai ter diferença nenhuma nisso, tá? Então, ó, é a mesma coisa que 480 dividido por 100. E aí agora sim, ó, 100 dividido por 100 vai dar 1. E aqui em cima, 480 dividido por 2. E aí a gente faz essa conta, né? 480 dividido por 2. 2 aqui, sobra 0, abaixo 8, 4 sobra 0. Estou fazendo da maneira curta, né? Mais um 0 aqui e acabou, sobra nada. Então a resposta disso tudo é 240. Bem, o ideal, de novo, né? Como a gente viu lá na multiplicação, é que eu não preciso fazer essa conta toda e que eu, só sabendo fazer essa divisão, eu já consiga a minha resposta. Como é isso? Então, assim, o 4,8 dividido, vou fazer, por 0,02. O que a gente fez lá em cima com 100 foi igualar as casas decimais. Então, nesse caso aqui, o 0,02 tem duas casas, e eu quero que o 4,8 também tenha duas casas. Então, eu acrescento o meu zero aqui. E após isso, com as casas igualadas, eu esqueço a minha vírgula, tá? Então, em geral, a gente faz essa conta aqui. 480 dividido por, se eu esquecer tudo isso, só vai sobrar o 2, por 2. Então, eu recomendo, após você igualou as casas e esqueceu a vírgula, você escrever de novo essa conta, 480 dividido por 2. E aí faz a nossa conta, que a gente já viu que dá 240, tá? Então, a nossa regra, a nossa nosso jeito de operar, né? Nosso jeito de fazer essa conta mais rápido é: você iguala as casas decimais, esquece a vírgula e vê o que sobrou, os números que sobraram, e faz essa conta de divisão. É isso, tá? Vamos ver então como que fica isso para a letra B e para a letra C. Então, letra B, 0,65. Você pode dar um espacinho assim, ó, dividido por 0,0005. Tá? Quantas casas decimais tem aqui? Quatro casas decimais. E aqui só tem duas, então tem que botar mais dois zeros. Então, esquece a vírgula,
Esquece, a nossa vírgula vai ficar 6500. Ah, mas cadê o zero à esquerda? Não precisa do zero à esquerda. Se quiser colocar, pode colocar, mas é desnecessário. Tá? Dividido por 5. E aí, vamos fazer essa conta, né? Vai dar 1, sobra 1. 15, 3, sobra 0. Tem mais de dois zeros ali, dois zeros e acabou. Tá? Então, 1.300. Essa é a resposta da letra B. E a letra C, vou fazer aqui no cantinho embaixo, de novo, ó, 1,2 dividido por 4. Igual às casas decimais. E agora? Como é que eu faço isso? Boto um zero vírgula aqui. Estranho isso, né? Então, o que eu faço é coloco uma vírgula aqui e um zero aqui. Agora tem uma casa decimal, outra casa decimal. E esquece a minha vírgula. Então, vai ficar 12 dividido por 40. 12 dividido por 40, isso a gente já viu num outro vídeo, né? Como que faz isso? Então, é 0, meus 12 inteiros passam 60 e 20 décimos. E aí, com 3 aqui, vai dar o 120 certinho. Resta 0. Então, a resposta é 0,3. E aqui, 1.300. Tá bom, pessoal? Então, a dica que eu dou é iguala as casas decimais. Esquece a vírgula. E reescreve. Reescreve a divisão. É isso, gente. Tá? É assim que a gente divide os números decimais. No começo é um pouco complicado, mas a gente vai pegando isso sem problema nenhum. Tá bom? Um beijo, escreve aí sua dúvida se você tiver. Tá? Até mais.